com Matheus Conceição ajudando a defesa. Tentativa de bola. Com Conceição, ele rouba bem essa bola do Dalmoro. O Zé Carlos está pedindo, Conceição prende. Vai levar pro fundo, vai tentar ganhar tempo, né? 3-0 com o jogador a menos. Ih, rapaz, para dar uma bagunçada na defesa do time também, Conceição. Na recuperação, olha o Matheus Conceição. Ele é liso. Lituano chegando, a pedalada aí do Matheus Conceição, cortou pro meio. Passou bem, hein? Passou bem ali pro Matheus Conceição. Matheus Conceição completa com o lençol em cima do Xavier, hein? Que lindo lance do Matheus Conceição, é bom, hein? Ele abre aqui na direita pro baguncinho, ó. Olha o fumaça aí, ó. Matheus Conceição. Pedalou Matheus Conceição, segurou, vai levar lá pra ponta. Olha a finta que ele deu no marcador, cruzou pro Clemente!